Eu Ai. acuso o Gabs de comprar açaí. Ele tinha horário marcado pra gravar com os amigos dele, meritíssimo. E ele atrasou a gravação porque foi comprar açaí, esse idiota que tá sarrando a mesa aqui. Isso, de acordo com o artigo 5 do Código Cristiano Ronaldo, da lei Cristiano Ronaldo, é contra Cristiano Ronaldo. Estamos requerendo que Gabs pague US$ 1 milhão à caridade e 10 milhões pra cada um de nós aqui. Pela lei Ankara Messi, do parágrafo 6, artigo 2, realmente, concordo com a promotoria e pegar a acusação. Bom, meu querido Real, você sabe que cometeu crimes em 47 países diferentes, então eu espero que você tenha a noção de que você tem que pagar 110 milhões para cada um daqui. Defenda-se. Ok. É o seguinte, eu escuto boatos, entendeu? De que o açaí é areia em forma de sorvete. E eu estava com necessidade de areia em formato de sorvete, porque eu estava me preparando pro Uno. Então, eu me prontifiquei a comer um açaí. Só que o que o seguinte acusante não acusou, que ele esqueceu de acusar da acusação porque ele não acusou, é que eu estava numa missão maior do que um açaí, que era pegar pokémons lendários. Juiz! É verdade. Me pergunta quantos pokémons lendários eu peguei. Quantos pokémons lendários você pegou? Nenhum. Tudo porque você foi pegar o açaí, não foi? Não. Então ele não tem prova. Júri, dê a sentença. Pra mim, ele é inocente porque ele chegou antes do juiz. Então, pra mim tá ótimo, tá ligado? É verdade. Ó, oh, ganhei games, ganhei games. Mas pior que esse argumento aí do júri me convenceu também, viu?